Olá pessoal, eu sou a Lara Teixeira. Eu tô vindo aqui depois da minha segunda competição hoje. A equipe do Nado Sincronizado competiu hoje. Ficamos em sexto lugar na nossa final olímpica, primeira vez que a equipe está competindo nos Jogos Olímpicos. E a gente está aqui num momento relax. A gente que ficou aí 2 semanas na Vila Olímpica, a gente já estava assim, todo cheia de emoção, já cheia de gana para competir. Competimos ontem e hoje, fomos super bem. Foi uma prorrogação master, eu vou encontrar as meninas que estão aqui dentro. E aqui hoje eu tô no espaço Time Brasil, a gente que acabou de chegar aqui no espaço. Ele tá lindo, lindo, lindo demais. Eu vou apresentar aqui um pouquinho, vou dar um tour, porque eu ainda não cheguei. Olha esse painel, que eu já vi várias fotos do pessoal postando. Esse painel maravilhoso. Estão fazendo várias artes aqui dos nossos atletas, da gente do Time Brasil. Lindo, lindo, lindo. E o artista é o Cazé. Tudo bom? Prazer, Cazé. Parabéns. Nossa, essa arte é muito linda, muito. Eu tava admirando já nas fotos, muito legal, valeu, viu? Obrigado, hein? Vamos lá, vamos conhecer o espaço. A gente é a primeira vez que a gente tá vindo aqui. Alguns atletas já acabaram a competição também, já vieram, já passaram. Pamela vai passar aqui! Pamela Nogueira, minha parceira lá da equipe, que competiu hoje também. Dá um oi pro pessoal. Oi, galera! Você tá muito emocionada? Tô. Foi como muito é que foi a legal. Competição? Foi muito boa a competição. A gente tirou uma nota até maior do que a gente esperava. E foi uma nadada incrível. Tipo, aí, todas as alçadas, quando a gente lança a menina pra cima, saíram. Então foi ótimo. A gente tá com um sorriso no rosto agora, mais uma semana, só lembrando dessa nadada. Mas vamos lá, vamos conhecer mais o espaço. É. A gente tem aqui um painel dos ídolos do esporte, muito bacana, como a gente relembra grandes momentos do Time Brasil de vários anos, não sei se dá pra ver aqui. Aqui nosso baby de judô, Emanuel, todo mundo marro sendo lembrado aqui. Eu não tô reconhecendo todo mundo, mas é um painel bem legal que a gente lembra de todos os nossos atletas do Time Brasil, super campeões. Vamos lá, vamos conhecer o espaço. Aqui que a gente acabou de tirar foto, é a super entrada. Olha que bacana, galera! Ó! Bom, Ginga! Vamos lá falar com o Ginga. Ginga! Nosso mascote do Time Brasil. Gente, não é lindo? Lindo ele! Dá um olá! Um olá sincronizado! Valeu, Ginga! Deixa eu falar com as minhas amigas, atletas lindas, minha equipe! Galera, eu tava falando... Vem cá, transmissão ao vivo do COB! Oiê! Oh, yeah. Uma por uma, Maria Clara... Oi. Lorena... Oi. Maduda... Oi. Maria Bruno... Meninas, conta pra gente, pra eles, como foi a nadada hoje! Foi maravilhoso, sem palavras, foi muito emocionante. E é isso, falei um pouquinho também. Todo mundo. Gente, foi maravilhoso, a torcida estava maravilhosa. E foi uma emoção única e valeu super a pena. E queremos mais. Pena que não tem mais nessa Olimpíada, agora só na próxima. E hoje a gente vê só um... Tá todo mundo aqui super feliz com o Time Brasil. Vamos conhecer mais. Eu não sei quem tá aqui no espaço já, mas a nossa equipe... Ai! Vamos conhecer. Todo mundo aqui vem pra curtir, pra ficar num tempo, um momento relax. Então a gente já viu algumas fotos rolando, algumas coisas acontecendo, mas a gente nunca pôde curtir, que a gente tava concentrada. E hoje é o nosso dia aqui. Colapati também já tá aqui. Uma galera bem legal. E aqui tem um palco lindo. Já se apresentou o Thiaguinho, já se apresentou o Preta Gil. Então hoje é um dia de curtir, é um dia de ficar tranquilo. E que a gente está muito feliz com o nosso resultado. Nossa primeira participação da equipe em sexta do mundo. Realmente foi, assim, impagável. Foi uma energia super positiva hoje na piscina. Pra mim, eu vou ainda ficar falando 48 horas sobre a minha nadada, sobre a nossa nadada da equipe, da Seleção Brasileira de Nado Sincronizado. Todo mundo que tá mandando mensagem, obrigada, obrigada por acompanhar o Nado.
acompanhe mais time Brasil até o final das Olimpíadas. Beijão!